E hoje é aniversário do Sebastian Vettel. O tetracampeão mundial da Fórmula 1 está completando 35 anos e resolveu presentear o público em Silverstone pilotando a lendária Williams FW14B, no qual Nigel Mansell foi campeão mundial da Fórmula 1 em 92 e hoje pertence ao Vettel. Como não podemos estar lá em Silverstone para presenciar esse momento, vou trazer para vocês neste vídeo um pouco de como que foi esse momento histórico do Vettel pilotando a lendária Williams, no qual era equipada com o motor Renault V10.